Fala aí pessoal, tudo tranquilo com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal, aqui é o Andy para mais um vídeo. Galera, aqui no jogo Call of Duty Modern Warfare, nós temos aí aquela opção, né, de filtro de vídeo, aquela opção, né, perda de foco de movimento, conforme vocês estão vendo aí na imagem, né? Tá ali nas opções do jogo, você vai ali em geral, tem essa opção ali, você pode tanto ativar como desativar. Então assim, galera, eu estive jogando mais o modo multiplayer, preciso até jogar o single player do jogo, e resolvi fazer algumas experiências, né, com Motion Blur ativo, e para mim foi bem favorável. Vou falar para vocês o porquê. E talvez possa ser que até agrade aí a galera que gosta de ter um aspecto mais realista aí durante a gameplay, mano. Eu tô curtindo bastante. Esse filtro, né, o Motion Blur, ele foi incluído no jogo justamente para aumentar, né, aquela sensação de realismo. A gente tem esse filtro Motion Blur desde a versão Alpha e Beta, né, que foi de setembro e outubro de 2019, do Modern Warfare. E realmente eu entendi que no jogo final, como, né, o foco, né, a intenção da Infinite War foi fazer um jogo ali totalmente focado para o realismo, eles implementaram, né, manter então esse motion blur aí para dar uma imersão mais real assim durante as partidas, né, do jogo em si. Então aqui no jogo, galera, quando eu ativei esse filtro, né, o motion blur, nitidamente eu já percebi, né, um efeito bastante ali desfocado, tá? Nos movimentos. Isso faz parte mesmo do Motion Blur. Isso é normal. Ainda mais para console, que a gente tem algumas limitações de taxa de quadros, taxa de hertz. Então é normal a gente ter ali um aumento, né, desse desfoque de movimento. Para algumas pessoas, talvez isso não é legal, mas é bem normal ter esse efeito, tá? Uma vez que o Motion Blur é ativo, até mesmo no jogo eles mostram aí, como vocês viram na imagem, é normal esse desfoque de movimento. Mas por que normalmente causa, né, esse desfoque de movimento no Motion Blur? Imagina assim, galera, as imagens estáticas, né, que são as imagens paradas ao redor do jogo. Quando eu digo imagens paradas, né, imagens assim estáticas, é o vídeo, tá? É o mundo ali do jogo, o cenário real, tá? Mas falando de jogos FPS, em jogos de tiro, que é um cenário normalmente é pequeno, qual que é o papel do Motion Blur quando ele é ativado, né? Ele capta, né, todas essas imagens, né, todo o vídeo do jogo, esse registro que ocorre no jogo, né? Ele faz uma captura de todas as imagens ali, fazendo com que os movimentos de ação e aceleração tenha esse desfoque de movimento, tá? Mas que você tenha um cenário mais real, né? Você tenha mais vida ali no cenário. As coisas do cenário parecem ter vida, sabe? O principal efeito do Motion Blur é justamente esse. Ele te dá um desfoque ali de movimento, mas parece que tudo ali ao cenário tem vida, como se fosse um cenário mesmo real, tá ligado? Pelo que eu entendi ali, pesquisando, fiz algumas pesquisas, e pelo que eu entendi, foi exatamente essa ideia da Infinite War incluir isso no jogo final. E realmente a gente sabe, tem diversos jogos single player, tipo Uncharted, God of War, Red Dead Redemption, por exemplo, que já tem isso incorporado no jogo, né? Alguns jogos, por exemplo, como o Battlefield 5 e também o Battlefield o 1, ele tem esse desfoque de movimento que você pode reajustar. Fiz uma partida teste aqui no multiplayer, né, no mapa Shoot House, que é um mapa pauleira total. Eu ativei isso no jogo e foi bem satisfatório, tá, galera? É óbvio que é assim. Quando você desativa o Motion Blur, você vai ter uma imagem ali estática, né, te dando um melhor foco do que normalmente do inimigo que está passando do seu lado, na sua frente. Você vai ter
um melhor foco para esse inimigo, né? Normalmente é por isso que, se vocês pesquisarem na maioria dos fóruns, no Twitter, alguns integrantes da Infinite War, né, de Call of Duty, os caras falam, para uma melhor experiência multijogador competitiva, normalmente os caras desativam essa opção, né, para console. Porque para PC você tem outros recursos, né, de eliminação de rastro, né, qualquer tipo de desfoque de movimento. Você tem algumas tecnologias como a FreeSync, a ELIMB, que você elimina qualquer tipo de desfoque de movimento. No caso aqui do monitor da Asus, inclusive eu até tenho um vídeo no canal explicando melhor um pouco sobre a tecnologia Trace Free. O que que eu fiz? Eu ajustei a tecnologia Trace Free do monitor, né, que é justamente uma tecnologia que ajusta, né, ali os pixels da imagem. Ele meio que acelera os pixels, a sincronia dos pixels da imagem, diminuindo efetivamente o tempo de resposta, né, do monitor, e eliminando qualquer tipo de borrão, que é justamente causado pelo desfoque de movimento de uma imagem. Então eu ajustei o Trace Free a 60% do monitor, e parece que realmente ele meio que nivelou, tá, com o filtro ali no jogo. Parece que o Trace Free que eu ajustei aqui para 60%, ele meio que ficou nivelado com o Multi-Blur do jogo. E ficou bem legal, tá, galera? Eu fiz uma captura da Game Player utilizando a placa Elgato. Aí eu fiz a captura do monitor, obviamente do monitor que já está sincronizado, né? E do jogo. E aí eu vou deixar rolando aí para vocês. Então é isso, cara. Se você gostar, se você viu alguma diferença aí, deixa no comentário do vídeo, tá ligado? Deixa aí nos comentários. Se gostou também, já deixa aquele like. Para ajudarem outras pessoas terem acesso também ao vídeo e ter esse conhecimento, né, do Multi-Blur. Se não gostar também, deixa o dislike e um feedback para ajudar. O feedback de vocês é importante para mim, tá ligado? E se você não é inscrito no canal, mano, seja bem-vindo. Inscreva-se aí no canal, fique à vontade. Ative o sininho para que você receba as notificações, né, no momento que eu postar aí um vídeo novo. Beleza, galera? Então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. E vocês fiquem aí com a gameplay. Até mais. Um abraço. Tamo junto. Valeu.
Sai, não adianta.